Déjame, pero está bien. Sí, está bien, no, solo se carga nomás. Entré despacito y se cayó la carga, estaba mal acomodada. ¿No viró el camión? No, para nada, acá no me para. Si no, la carga nomás se cayó. Okay. Hay peaje, no sé dónde pagamos. Okay. Ellos hacen mantenimiento de la carretera. Sí, sí. Y ellos tienen personal y un favor, le dices, un carro allá, más allá de Negro Mayo. Negro Mayo. Necesita ayuda para que me ayuden a arrojar la carga al carro. Muy bien. Ajá, un favor, a ver si se ve lo más rápido. ¿Cómo es el nombre del lugar? Richard. ¿Negro? Más allácito de Negro Mayo, le dices. Más allácito de Negro Mayo. Sí. Bueno. Ok, Richard, vamos a hacerlo. Se cuida ahí. O motorista pediu a nossa ajuda. Quando nós chegamos ali no próximo pedágio, nós avisamos ele que tem um caminhão precisando de ajuda ali na frente. When I say I'm not afraid, but I'm trying. Bye bye. The seasons come and they go, but I hope you know that o melhor da viagem, nossa, quase caí. O melhor da viagem de carro é a gente poder parar nos pontos que a gente acha mais bonito, né? Passamos aqui por uma cidadezinha. Parece estar no meio de um vulcão. Pelo formato, pelas cores das rochas, pedras, e natureza abundante, muita lhama, bastante laguinhos. Incrível esse lugar. Aí não resistimos, né? Demos uma paradinha. É cena de filme isso aqui. De filme mesmo. Eu tô maravilhada com essa paisagem. De munha também aí. Com papita, com clamchita, esse chicharro. Vou sair de la calle a ver. Gracias. Thank you.
cidade aí. Charlie Banca? Isso mesmo, SS. Eita, o povo come uma faixa. Ah, tá louco. Tem sido muito bom. Chegamos na cidade para o almoço, porém uma cidade pequenininha. E tá tarde, né? E está tarde. Encontrei minha comida, já volto. Tem um quintal aqui, olá. Permissão, é grande. Olá. Olá, graças. Rica comida. Permissão, sim. Manzana. Buenas. Tomando nossa sopinha do almoço de todos os dias, com base de carne, batata seca, arroz, cenoura e outros legumezinhos. E aqui é um temperinho picante, se chama ucho em ketchup. Bem gostosa a sopinha, bem levinha, bem saborosa. Estou ficando viciada em sopa aqui no Peru. Todos os dias nós estamos tomando sopinha. Isso aqui é salada, né? Legumes, tem ervilha, tem franguinho, abacate, batatinha na base aqui, cenoura. E o da Ana é o lombo saltado. Nós somos de Brasil. Brasil, é. Trabalham plantando coisas, vocês? Sim. Ah, ai que lindo. Como padre Deia, também vive no campo, mas em Brasil. O que cultivam vocês? Cultivamos maíz, aba, cebada, trigo. Todo isso? Oh, wow. Tem vaca? Para leite? Hacen el queso también. Sí, queso. Oh, wow. Pasamos por los campos allá y son hermosos. Qué paisaje lindo. Muy tan lindo, ciudad, tan lindo. Sí. ¿Han venido sí. Paseo? Sí. Sí, estamos cruzando a Cusco. Ajá. El tiempo de lluvia está lindo, lleno de flores verdes. Está... ¿En serio? ¿Sí? Sí. Así ya está lindo, imagínate sí. Más. Sí, ahora está en verano, pues no hay lluvia tanto. ¿Ahora sí. Verano? Ahora, verano es. Ah, ¿en es? Serio? Yo sí. Pensé que era invierno. Y Lima está en invierno. Acá verano. Verano. Pero igual hace un friocito. Ah, sí. Tiene que abrigar bastante. Tá. Tiene que se proteger. Agasalho. Bastante roupa, sí. Ajá. Me duele la cabeza porque yo vim de ahí arriba. Puquio. Puquio. Son altura, pues. Sí. Ajá. La cabeza ahora... Sí. Una. Ajá, la altura. Altura, sí. Están hablando quechua. ¿Sí? ¡Qué lindo! ¿Qué tal? ¡Qué lindo! No entendí nada. ¡Ajá! Sí, es. Ah. Para engañar a los turistas lo hablan quechua. Sí. Estoy bromeando, sí, es muy bonito. Hola. Hola. ¿Cómo dice hola en quechua? Ay, en quechua. Ah, muy difícil. Ay, en quechua. Ay, en quechua. Ay, ay. Antes estávamos em Puquio, agora vamos a Cusco. Parece que vai vir uma chuva por aí, o tempo tá fechando. Nossa, mas de um deserto a gente muda de lugar um pouquinho e já começa... Fechou o tempo, cara, tá fechando o tempo. Agora a pergunta é, será que a chuva daqui é aquela chuva calminha ou é aquela chuva que cai trovões, raios, pedras? Eu fico um pouco assustada com essa mudança de clima. Buscar abrigo, Ana! Nossa, acabou de tombar um carro aqui na nossa frente. Foi tão rápido que eu nem vi como é que foi. Vamos mover el auto para fuera de la calle. Movemos ahí. Movemos. Hay que llevarle a banca urgente. Sí, sí. Que pare de mover con la mano, pobrecito. Que va a salir mucha sangre. ¿Qué vas a dar? No puede, señor. Tranquilo, siéntate. Sí, tranquilo, sí. Vení, si necesita algo, habla con él. Siéntate. Siéntate, tranquilo. ¿Cómo es cable? Amáralo, ¿cómo es cable? Siéntate, tranquilo. Tranquilo. Ahí no me siento, ahí no me siento, ahí no me siento. Sí, la mano hacia arriba. Levanta, tu carro no va a pasar nada. No, acá. Siéntate, señor, siéntate. Ahora lo único que tiene que hacer es sentar. Claro. No, no te muevas. ¿Qué necesitas?
necesita, hable con nosotros. Acá, papá, documentos que tengo, tarjetas, se recogen. Bueno, pero siéntate y hable con la gente. Vamos a encontrar los documentos. Siéntate. Sí. Ayuda el señor los documentos. Estos son los papeles que estaban en el suelo. Una bolsita de repente. Solo necesito respirar tranquilito, ¿ok? Ya llamaron a alguien para que vean. Sí, alguien ha llamado a ambulancia. ¡Vamos! ¡Ya! ¡Vamos! ¡Vamos! Venga, venga. Anda, senhor. Passe. Momento de desespero ali com aquele senhor. O carro dele capotou um pouquinho na nossa frente, assim. Nós vimos o carro dele capotar. Graças a Deus ele não perdeu a vida. Machucou bastante a mão, estava sangrando bastante. Aí o pessoal ali ajudou, o pessoal que mora ali, os carros que iam passando, alguns também pararam. O Will ajudou bastante, aconselhou ele a ficar com a mão erguida, né, pra não perder ainda mais sangue. Mais uma galera desceu. Enfim, conseguimos um socorro também pra ele seguir, pra ele ir pro hospital, porque o hospital mais próximo é a Bankai. Tá longinho daqui. Graças a Deus, acredito que vai dar tudo certo. Já foi socorrido, o carro dele estragou bastante, né? Mas ainda que tá vivo, né? Porque capotou. Ele tava bastante nervoso, acho que ele nem tava entendendo muito bem o que tava acontecendo. Mas ele disse que ele dormiu no volante. Mas graças a Deus não perdeu a vida. Mas é assustador, né? Passar por uma situação dessa. A gente fica até meio perdido, não sabe nem muito o que fazer. Mas deu tudo certo. Agora seguir viagem. Estamos passando por a Bankai e, meu, pensa num fervo. O trânsito aqui é muito louco. É um tenta entrar onde não deve, e buzina, e nossa vida, que bom. Obrigada por acompanhar nossas aventuras. Se você gostou desse vídeo, esmague o joinha, se inscreva no canal e já ativa o sininho. Aproveite e assista também os outros vídeos da nossa expedição. Valeu e até o próximo vídeo!